Paga-me um café e conto-te a minha vida. O inverno avançava nessa tarde em que te ouvi, assaltado por dores. O céu quebrava-se aos disparos e uma criança muito assustada que corria. O vento batia-lhe no rosto com violência, a infância inteira. Disso me lembro. Outra noite cortaste o sono da casa. Com frio e medo, apagavas cigarros nas palmas das mãos. E os que te viam choravam, mas tu não. Nunca choraste por amores que se perdem. Os naufrágios são belos. Sentimos-nos tão vivos entre as ilhas. Acreditas? E temos saudades desse mar que derruba primeiro no nosso corpo tudo o que seremos depois. Pago-te um café. Se me contares o teu amor.